Snakes. Vou continuar aqui para parar a câmera. Para parar a gravação. Que giro. Olá. Olá, é um tiro. Tem aqui numa avenida bem movimentada. Quer dizer, bem movimentada, pronto.
Odeio escadas. E vocês? Também sofrem de artroses? Mas já tiveram vários acidentes. Cá estamos. Aqui por baixo é o parque de estacionamento, construído em 2007, bem me lembro, das obras dantescas que aqui ocorreram. Se lá para se ver uma adenta que era fantástico, mas na música se calhar não. O raio da música é que lixa tudo. Depois o YouTube. Eba. O mal é o YouTube, se não fosse isso estava-me a lixar. Nem queria sequer saber.